Eu falei, eu vou transformar o meu sonho, que é isso que eu amo fazer, eu vou transformar isso em algo que seja financeiramente viável. Com o primeiro aluno que eu tive, que inclusive está participando do Mestres agora, é o Rafael, ele mandou uma mensagem para mim. Maneiro. Muito legal, não é? Eu conheci, ele tinha 14 anos eu tinha 19 anos. Foi meu primeiro aluno em Ebu Artes. E o dinheiro que eu recebi da, mental, da primeira mensalidade que ele me pagou, o que, é que eu fiz? Eu comprei envelopes e panfletos. E aí eu coloquei no envelope Music Academy. Por quê? Porque quando você, psicologicamente, quando você abre uma coisa, você se sente dono daquela coisa que está ali dentro. Não é só receber um panfleto. Você não vai jogar esse panfleto fora, você tá entendendo? Uh -huh. E aí eu ia, eu conversava com todos os porteiros de condomínio. Isso tá bom nesses gatilhos, né, cara? Cara, é, é isso que, aí você perguntou, por que da roupa? Todo mundo que assiste o meu canal, a todo momento que está me assistindo. Ele tá pensando numa coisa, Estou perdendo a oportunidade de participar do Mestre. Eu não preciso falar do Mestre para você. Ah, ah, eu posso falar de política, posso falar qualquer coisa. A propaganda já está feita. Aí você fala: "Por que, que você foi num podcast como o Flow? Por que, que você foi?" E diz que não é ia... propaganda. Por eles. É uma equipe de 140 pessoas trabalhando. Gente, inclusive que perdeu tudo no Rio Grande do Sul, porque a equipe do clube ah, é? do valor é do Rio Grande do Sul. Por eles sim. Por mim não, tô aqui no segundo estreps já. O que, que é isso aí? É bastilha pra garganta, porque senão eu não tô aguentando. Tá velho, né, cara? Velho é foda. Você viu, eu fiz aquela cirurgia do estômago. Tu até mandou uma mensagem pra mim, uh -huh. né? Uh -huh. Caralho, que cirurgia de velho. <laughs> Espero que você esteja bom logo. É muito cirurgia de velho. E sabe, sabe que essa que você... cirurgia, ah. ela me deu várias coisas assim. É, zoadas, cara. Ah. Zoadas mesmo. É, vou contar um negócio que eu contei, acho que foi no, no podcast do Petri. Existe um negócio que você faz essa cirurgia que às vezes é o esvaziamento rápido do estômago. Não sei porquê, não, não, sei, não sei nem se é isso de fato. Mas o que, qual foi a minha cirurgia? Baixar o estômago, que é imediato, tirar a vesícula, entendeu? E aí costurar uma nova válvula com a parede do próprio estômago, certo? E às vezes, cara, eu até falei pro Vini, cara, acompanha lá porque às vezes eu posso apagar. É um, é um negócio, acho que chama dump, eu não sei o que, que é, não pesquisei direito. Como mas você é, acompanha é lá. É quase que eu posso como apagar. se fosse uma hipoglicemia. Sabe? Tu apaga do nada? Não, eu começo a suar pra caramba, do nada. Isso aí foi depois da cirurgia, tá? São sintomas. Você falou que não é hipoglicemia. Eu fiz os exames. Eu começa a suar do nada. A, a visão começa a escurecer. Não começa a ouvir, entendeu? E olha só o que aconteceu. É por causa dessa equipe Nossa, mesmo. Que merda, hein? Um pouco antes do mestre... Eu perdi uma pessoa muito querida. E eu, eu, tinha que fazer essa, eu tinha que fazer a campanha de qualquer jeito. São pessoas que dependem de você para fazer a campanha. Uhum. Então eu perdi uma pessoa muito querida. Eu estava lá em Nova York gravando. alguma Eu e minha esposa indo para todos os cantos gravar a Propaganda do mestres né? E quando eu voltei para o Brasil, eu peguei uma Covid. Então eu estava todo fodido. E no dia que eu voltaria de Nova York, 4 horas da manhã, eu tinha uma audiência com o Felipe Neto porque o Felipe Neto tá pedindo ser 31 anos de cadeia para mim por eu vi causa dessa porra aí. Do, do da Blaze, né? Meu irmão, aí eu cheguei cansado para caralho com o COVID. É, aí meu irmão, ó, reunião aí a uma hora da uma hora da tarde. É. Aí fiz a reunião com ele quando começou lá a audiência do Felipe Neto. Aliás, eu vou colocar essa audiência no meu canal no momento propício. Aconteceu uma coisa na audiência que eu nunca vi na minha vida. Os, é, os vai estar tá no meu canal em breve. Né? Os advogados vejam lá. Tá? Nunca vi nunca vi isso na minha vida. Mas enfim, no meio dessa audiência, meu irmão, eu ali, né? aí de repente me começa esse negócio, sabe? Você tem audiência para fazer, você pede uma pessoa muito querida para você. Covid, esse negócio do estômago. Ali, quando o Kim Cataguiri entra, porque o Kim Cataguiri foi uma das testemunhas, né? Aí, quando o Kim Cataguiri entra, meu irmão. Cara, eu começo a ver tudo preto, velho. Eu começo a ver, sabe, começa a escurecer. Eu não, começo, eu não ouço mais o, o cara. Eu olho assim do lado, pego do, pô, só falta desmaiar na audiência com espertinho, bicho. Um diabo desse, você tá entendendo? Um bite, né? Não é possível, eu não posso fazer um negócio desse. Aí eu fui ali pro lado, peguei uma cadeira, coloquei a cabeça assim para trás. Aí de repente foi voltando. Mas são todas essas coisas somadas. Como vocês se encontram assim? Nesse... Hum. Ah não, isso é, é, foi é, online. É online. É online. Tá, tá. Mas assim, passei muito mal. Porque que são merda, várias coisas... É, é, por causa do estômago. É, são várias coisas somadas. É ansiedade, né? Oh, pô, o cara tá pedindo ser 31 anos de cadeia para você. São 131 anos de cadeia por narrar fatos e tecer críticas de um camarada que divulgou cassino online pra sua audiência majoritariamente infanto-juvenil e qualquer um pode ver isso é muito é muito triste cara se chegar numa audiência e na frente da juíza certo o advogado do Felipe Neto ele nunca divulgou os jogos online é é... o que, que você vai falar cara você, você fala... que... e, o, e o cara que, que me xingou de tudo na internet que fez vídeo junto com o Castanhar. amanhã amanhã acho que é audiência com o Castanhari nossa mas tu é que vai pro canal também. mesmo. amanhã é do Castanhari porque o Castanhari chegou a... foi tudo processou ele nessa né? é, ele me processou tá Castanheira me processou. Ele me manda ir pra casa do caralho. Eu falo, meu irmão, não sei onde é que mora a sua mãe. E aí ele me processa porque eu estou restringindo a liberdade dele como ser vivente. Só acredita nisso? Chegou lá, chegou lá a, na minha casa. Tá aqui a intimação. É, você está tolhendo a liberdade da pessoa física. Castanheira, algo, algo assim, entendeu? O cara que me esculacha que diz que eu sou o câncer da internet, que eu sou um babaca pra eu ir pra casa do caralho. Que divulgou, inclusive, a difamação do PC Siqueira. O cara se acha no direito de me processar. Amanhã, às três horas, a dele. Entendeu? Então, assim. A tua agenda é difícil por causa é, disso, né? É. É um monte de audiência. Tá pedindo o quê? Dinheiro e cadeia também. Dinheiro e cadeia. Então, assim, nós estamos vivendo. Um... Aí os caras falam, é, você tá no conforto da sua casa, não vai lutar pela liberdade de expressão. Meu irmão, eu tô sentindo isso daí de petista e de bolsonarista desde 2014. O outro cara que mandou a polícia na minha casa foi o Bernardo Kister. Perdeu vergonhosamente, tem um vídeo da audiência dele, onde o juiz fala: "Você o ofendeu dessa forma?" Ele: "Não me lembro." O senhor não se lembra? Então o senhor tá falando de quem? Isso aqui foi matéria de jornal. "Não me lembro." Sabe, é patético. É patético. E são as coisas que você tem que viver como cidadão. Então chegou um momento onde eu cheguei e falei: "A política não muda nada." O que que muda? As pessoas. Você só pode mudar pessoas. E como é que você muda as pessoas? Através de conhecimento. Uhum. É. Então, voltando é. na história, o é. meu primeiro aluno, com a primeira coisa que eu recebi, eu crio um envelopinho com o meu panfleto, entrego nos condomínios mais chiques da Granja Viana, de Geanópolis, e falo para os porteiros, se eu conseguir um aluno, eu te dou 10%. Resultado, no final da semana, a minha agenda de aluno estava completamente cheia. Isso foi uma ideia mirabolante? isso foi isso foi ah, uma, uma boa sacada isso foi ideia birab... não foi, foi uma ideia tão simples através de ideias simples através de atitudes inteligentes as pessoas podem mudar o seu próprio destino tá recebendo hoje 1.200 reais então vamos mudar isso cara para 5. para 10 para 20